Esses dias eu coloquei aqui na comunidade, cara. Uma postagem, né, velho, de que eu faria um vídeo respondendo a pergunta dos inscritos, tá? E hoje eu vou estar respondendo. Então vamos lá, né, gente? Vamos lá responder essas perguntinhas básicas da galera. Primeira pergunta da noite. Que Não, eu não tenho, né? Que tal de noite. Essa pergunta aqui é do Tiago, né? Eu já não gostei, porque eu já vi agora, né? Que ele tá perguntando. É uma pergunta falsa, fake nere. Por que tu fica com raiva de perder balte, sendo que tu tem 12.5? Isso é uma mentira. Ele tem 10 milhões. Eu tenho 10 milhões de balte. Mas foi o John que pegou tudo. E eu peguei tudo, tá? O John. Eu. Ih, detalhe Tiveram respostas para ele, tá? Toma aí, ó Toma! Zip tem mais de 6 milhões de balte E o Thiago respondeu, né? O Paulo, né? Não tinha quando eu matei ele Independente, irmão <laughs> Segunda pergunta E essa vocês podem responder também, tá? Como os cientistas sabem a distância do Sol Sendo que nem existe uma trena desse tamanho Calculando matemática Mas <laughs> mesmo jeito que eles calculam onde um <laughs> foguete vai cair Dá mesmo que calcular onde um foguete vai cair, cara São cálculos matemáticos Cálculos matemáticos Matemáticos, cara. Tem cálculos matemáticos. Você não precisa de uma régua pra medir algumas coisas. Você não precisa de régua pra medir algumas coisas, cara. Zip, se uma hora é 60 minutos, Porque um real não pode ser 60 centavos? Pensa pela lógica. O brasileiro já é pobre, cara. Aí um real tem que ser 60 centavos, sabe? Que é pra ferrar mais o brasileiro, cara. Que vai é virar mendingo, cara. Não, tô zoando. É, uma hora não é 60 centavos porque. Por que, Kira? Falei pra gente. Por que, gata! Uh! O que você acha de eu ser o único Zé Carrinho Elite? Uma porcaria, cara. Vai fazer mais campeonatos internos no Discord? Tipo, jogos em Cal, que campeonato de desenho de skin? Ó, a gente pode pensar, velho. Vou, vou dar umas pensadas aí pra gente ver. Porque realmente tem que ter mais coisas pro Discord. Mais eventos pro Discord para pra galera do Discord, né? Zyper, Zyper. Um dia posso fazer vídeo com você, por favor? Não. Como ser cagado no Blox Fruits? Cara, eu acho que ele falou isso porque eu sou cara, cheio de skin, é só você... Né? Com... Mas o Tô só cagado eu sou cagado no Blox. Porque eu tenho eu muitas Game Pass, fruto, cara. Mano, eu, eu ganho fruta, fruta boa. As Game Pass que eu tenho... Nossa, velho. Verdade, Real. isso é verdade. Eu super ganho Game Pass. O Smiley. O Smiley, Nossa, o Pikachu. Como ser cagado eu não, no Blox Fruits? Conquiste o coração do Smiley, tá? Literal. É, literal. <laughs> e o Pikachu. De e do Pikachu. Do Jota. Uh -huh. Sei lá, mano. Como conquiste o coração da galera aí. O pessoal vai deixar você pedorento Igual a eu, tá? Os mods testes vão passar? Não! Na... Quem veio primeiro? O ovo ou a galinha? Eu a acho galinha que foi o ovo. De um ovo de dinossauro Não, Eu acho que foi a galinha. O ovo veio primeiro. Depende, se for ovo de galinha, a galinha veio primeiro. Mas se for qualquer tipo de ovo, o ovo veio primeiro, já que a galinha nasceu de uma espécie de dinossauro é, meio-ave, algo assim. Que parecia ser um galinha, só que era um pouco maior. E... Três horas depois. Ou seja, o o galinha na... Ele nasceu a galinha do quê. Depende de que tipo de dinossauro você tá falando, ah, acho. Rápido. Não, cara. Ah, Velocirápido. Um Velocirápido. Um Velocirápido. Velociraptor é. Velocirápido nasceu do ovo? Não, e, tá, e o ovo nasceu de quê? Não, pera. Não, pera, é. pera, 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 pera. Dois mil anos depois. Da onde veio o primeiro ovo? De Deus. De Deus? Pelo ah, amor de Deus. Assim, a reforçada já tá querendo informação demais. Então vocês podem responder aí nos comentários também, tá bom? Quem veio primeiro, de... o ovo ou a galinha, tá? Eu o acho que foi o ovo. Gente, vocês podem pesquisar. A galinha nasceu do né? ovo. Eita, bruxa. Eu querer. acho que foi o ovo, tá? Vocês acham que foi a galinha? Não tem problema, não, hein? Acho foi, foi o ovo, o já é que ovo. a galinha ovo. nasceu de um ovo de dinossauro. Vocês você podem pesquisar. Se você gosta de ovo, respire. Ai, eu fico uma ursina de oxigênio no meu nariz. <laughs> Gabi3120 falou, Zip. Oi, responda na sinceridade. Mas na sinceridade, viu? Zip, por que você não quer me dar mod? Cara, porque fica feio, né? O chat cheio de mod, né, cara? Eu acho que realmente fica muito feio pro chat. Quantos ah, anos tá. tu tem, linda? Ah, tá. Quem pergunta isso é uma linda, a ele, cara? cara. Uma não se. não Mulher <fim> Calma lá, hein. Calma lá, coisa. velho. Calma <laughs> lá, velho. Como assim, cara? Ó, seguinte. Não vai responder. Gostou? <laughs> Qual é o segredo do capa, mano? Não ó, seja o zíper. Ó, isso aqui é o quê? Esse aqui é o tórax do dedão. Tu tem que treinar Sim. isso, cara. É, é flexão <laughs> do, dedão, do dedão, cara. É o tórax, aqui, ó. Abdômen, O Abdômen, ó. Do dedão. Esse aqui, ó. O segredo do clã, ó. Clã, O Os Harper, Então você treina o dedo todo dia, Rolão? Treino. que treino todo dia, treino, É Treino de dedo. Sabe dedal. Só dedal, ah, tá ligado? Se tu fosse um animal. Primeiro que eu já sou um animal, né? Só que eu sou racional, né? É, o ser humano é racional. É. Bom, mas se eu não fosse sei. um animal. Se eu fosse um animal. Seria, seria um cachorro. Seria um cachorro. cachorro. Cachorrão, né? Tá ligado? Cachorrão, né? Smailha, dá uma latida aí, dá uma latida aí do cachorrão, Smailha. Dá uma latida do cachorrão, vai. Isso é uma cadela. Toma, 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 toma. Como faz pra aparecer no vídeo? Manda a foto tua, cara. Como você Prata. dá capa no firo-firo de panela atiradora? Existe panela atiradora? É, isso aqui. Panela não. atiradora? Isso aqui a gente desconsidera, né? Porque. Se você estivesse em um apocalipse zumbi, qual a primeira coisa que tu faria? Eu Churrasco acho. Choque com zumbi. É uma hipótese, mas se sobrevivência, né? Se eu tivesse num apocalipse zumbi, o que, que eu faria? Correr. Mano, eu li, eu li no chat o nome Glube Glube. Aí eu li aqui, Gloob. velho, pra tela do, pra tela do, da, da, do que eu tô lendo as perguntas. Eu vi assim, ó, vai fazer Glube Glube com algum youtuber? Aí eu disse Mano, <laughs> calma. Calma lá, cara. Calma lá, calma mano. Calma lá. Fazer. Vai fazer collab com algum youtuber? Cara, eu não sei, a porque não depende é só de tudo. mim, né? Depende de, de mim e da outra pessoa, né? Mas, tipo, querer, depende né? do conteúdo. Nossa, é, do conteúdo também, né? Do, do conteúdo. conteúdo. É, Você vai reagir a alguns animes sem copy? Que nem você faz com o Digital Circus Cara, não sei Porque eu... Eu acho que os animes É muito ruim reagir no YouTube Porque ah, dá muito... Não sei A maioria dos animes tem cópia A maioria tem cópia, não, eu tô, eu tô, <laughs> cara Lip Rey Falou o seguinte Como você edita seus vídeos tão bem? Eu acho que edição é aquilo, né? Você vai editando, editando, editando E... Você vai pegando a manha, né? Quanto mais você edita Mais você aprende Placa de vídeo nova vai chegar quando? Aliás, quem estiver assistindo esse vídeo Tem uma... Assim, tem uma chega. meta aqui, ó Tem uma meta Ele aqui, nem É... Eu vou deixar o link também aqui nos comentários tá bom uhum. aí também na descrição é, e você pode mandar qualquer valor no live pics para tá enchendo essa meta aqui ó para a gente tá comprando essa placa de vídeo tá até lá então já sabe né qual a sua fruta favorita Cara, é fruta do blocks ou fruta da vida real eu, acho que, banana. <laughs> eu, eu acho que banana <laughs> Isso não foi um trocadilho, é realmente banana. banana. Sim, <laughs> qual sua qual é sua fruta favorita? Banana. Então, no Blox Fruits, eu acho que é a Banana. Portal e banana. Muda. E na vida real é Banana. Manga. É manga. Melan... Banana. Melancia. Banana. Melancia. Não, eu gosto de Banana. Mangaba Só. também, mangaba é muito bom. Essa pergunta aqui, eu acho, essa é uma pergunta muito polêmica. Hum. Eu hum. acho que uma pergunta desse nível não poderia nem estar tá aqui, que isso aqui é uma falta de vergonha um cara chegar. Um cara nessa idade, um cara com canal Vem fazer uma tamanha vergonha dessa, velho, aqui uhum. O cara uhum. chega e olha a pergunta do cara, mano Hum... Gente, eu quero que vocês da daqui respondam essa pergunta do Fábio. Fábio KFF e... perguntou. Hum. É, não, tipo, ah, é, o... é, é né? Tia Jéssica, né? Tia Jéssica do do canal Conexão Tube, né? Vocês <laughs> sabem quem é a Tia Jéssica, né? Ah, gostei. Qual o segredo para ter esse cabelo tão lindo? A Flora deu pirou. É, é, tá, de nascença. Tem que nascer uma única vez na vida, né? Desse jeito. Sabe como é que é, né? Sim. Ela falou: sucesso para pra super obrigado também. Manda salve pra mim no vídeo. Salve pra TIGS, tá salvada. Posso posso, dar é, aulas pros tex. Fala assim: eu vou ensinar sobre TIC. Cara, é com você, mano. Se você quiser eu dar pra alguém, você dá. Como faz pra fazer vídeo bom? Não sei. Qual segredo Isso. pra pegar, mestre? É treino, foco, dedicação. Quando tu vai fazer um buzz? Mano, é. Isso é o quê? Isso é um ah, corte de cabelo? É um tipo de americano. Ziper, quanto é? Ziper, quanto é 24 negão mais 100. Não, não, eu sinceramente eu não tô acreditando nisso, não, que eu tô vendo não. Eu? Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não. Eu sou indo de matemática, mas o Kira sabe não, responder, não. Eu cara. Sei. Vai, Kira, é... respondi. Você tem a vida do blocks, Talvez não, não sei. Não tô gostando mais do Blocks, então. Blocks ah, okay. pra mim tá. É, mano, Blocks uhum. pra mim, sei lá, cara. Blocks pra mim tá meio que, sabe, morreu, esquecido. Morreu, é, morreu. morreu. Na solidão, do canal. A não ser que alguma coisa muito boa aconteça. E, né, aí eu talvez eu faça a vida do Blockstreets, né? Então é isso, né, gente? Respondemos a todas as perguntas. Se é, vocês tiverem mais alguma dúvida, não esqueçam de comentar, tá bom? Deixa o like de vocês também. inscreve no canal, é, clica no botão de hypar também, que vocês estão esquecendo de fazer, aí, isso aqui claro. eu aceito. Tá bom? Deem 10 de vídeos pra eu gravar aqui nos comentários. Tamo junto!